Transa News. Apoio Cultural Bom Pastor. Tranquilidade e segurança para você e sua família. Assunto, né? Então, mestrado em Ciências e Engenharia Ambiental pela Universidade de São Paulo. E aí hoje ela vai estar aqui conosco para trocar ideias, né? E trazer mais informações sobre esse tema. E aí a nossa enquete, Paulo, tá perguntando hoje quais as medidas que você toma para preservar o meio ambiente. Eu acredito que hoje em dia todo mundo deva, né, ter uma postura aí mais consciente com relação a isso, pequenas medidas, né, que fazem uma grande diferença. Então participe com a gente pelo WhatsApp no 999795825 ou pelo Facebook, facebook.com/transapossos. Lembrando que todo mundo que está participando com a gente essa semana concorre a um ingresso para a festa Clube 80, o lançamento dessa festa que vai acontecer no sábado, nesse sábado agora, dia 7, e vai tocar só as melhores músicas dos anos 70, 80 e 90. A gente gosta. Cara, esse show promete, promete muito. Muito. Não é, Paulo? Quero mandar um abraço aqui. Quem tá louca pra ir nesse show é a Lindsay. É, deixa eu anotar o nome dela aqui já, é, então, Lindsay, que ela já tá participando. Já tá participando, tá concorrendo a Lindsay. A Meire Ruiva tá participando já também. A Meire falou que quer encerar o chão lá, porque década de 80, né? Sabe como é que é? Adoro, Meire. Eu também curto muito. Ah, eu acho, pra mim, as melhores músicas. Ah, não tem, é? Né? É, historicamente falando, década de 70, 80, né? Eu ainda gosto mais de década de 70 ainda. É, 70. Ah, eu gosto. Eu gosto de uma calça Boca de Sino. Você curte? Eu gosto. Você já viu uma foto que teu do Chico? Ele enfrente um Maverick. É, carro, é. Com uma calça Boca de Sino xadrez. É um Opala, né? É um Opalão. Né? Ele tava de calça Boca de Sino. E cabelo igual. Sabe o Jim Morrison? Igualzinho. Ah, você vê a foto, você fala. Foto? Mostra aí, Chico, depois. Queremos ver. Não, o Chico tá um gato lá. Tá um pão. É, o Chico tá um tá pedaço hoje, de mau caminho, style, esse homem. Gente, Chico Azor. Olha a alegria dele, fala que tá fazendo mau caminho. Como é que gosta elogio? Né? Vamos levantar o ego desse homem aqui. Você viu só? Acho que eu peguei as manhas. O dia que ele estiver meio magoado, você fala que ele tá um pão lindo. Ele tá um pão. Esse que é o pão do rádio brasileiro. Ele é. E também a caixa preta do rádio Pascal. É, desse, vamos, né, chamar ele de pão doce, né? É. Deixar ele bonzinho com a gente. Vamos nessa, galerinha. Queremos exatamente vocês então, hein? Na nossa live no facebook.com/transapossos. Também no nosso WhatsApp. Tem muita coisa pra contar. Esse é o Transa News. A Luciana citou aí a questão do meio ambiente, que é o tema hoje do Transa News. Ontem, né, foi anunciado mais um corte aí do meio ambiente. O Ministério do Meio Ambiente reduziu em 34% a verba para combater incêndios em 2020. E isso, Luciana, mesmo com a crise, né, na Amazônia. Sim. Os valores caíram 45,5 milhões para 29,6 milhões. E aí é o que a gente fala de prioridades, né, Paulo? Porque você tem esse corte, você tem o corte também no Centro de Pesquisas, no CNPq, no MEC, né, para as pesquisas, para os bolsistas. E aí a Câmara ontem aprovou o texto base que visa mudar a composição do fundo eleitoral. Então é o que a gente fala sempre de prioridades, né? A Câmara dos Deputados aprovou no fim da noite de terça-feira o texto base do projeto que visa mudar a composição do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, conhecido aí como Fundo Eleitoral. A proposta também prevê o retorno da propaganda partidária na rádio e na TV, que estava extinta desde o ano passado, segundo o Tribunal Superior Eleitoral, o TSE. Para concluir a votação, contudo, os deputados ainda precisam analisar os destaques, propostas que visam mudar a redação do projeto. Então, para quem está ouvindo a gente agora, o fundo eleitoral, ele é diferente do fundo partidário. O fundo eleitoral integra o orçamento geral da União e é abastecido somente com dinheiro público. Já o fundo partidário é composto por dotações orçamentárias da União, dinheiro oriundo de multas, de penalidades, de doações e outros recursos financeiros. Pelas regras atuais, o fundo eleitoral é formado por 30% das emendas impositivas, aquelas que são obrigatórias, apresentadas pelas bancadas estaduais no Congresso Nacional. O dinheiro é distribuído pelas legendas, conforme o número de parlamentares das siglas do Legislativo.
O projeto, que foi aprovado ontem à noite pela Câmara, retira a previsão do fundo de ser abastecido com 30% das emendas da bancada e abre aí uma margem para um novo percentual. Isso porque, de acordo com o texto, o valor a ser destinado continuará a ter origem nas emendas da bancada, mas o fundo vai ser constituído por um percentual do montante total dos recursos da reserva específica a programações decorrentes de emendas da bancada estadual impositiva, que vai ser encaminhada na lei orçamentária anual. E aí, na eleição do ano passado, o fundo contou com R$1,7 bilhão, conforme a resolução que havia sido aprovada pelo Tribunal Superior Eleitoral. Então, é o que a gente está falando aqui, né? A expectativa, o governo previa inicialmente que o fundo teria R$2,5 bilhões em 2020, mas esse cálculo estaria errado. A nova previsão é que o fundo receba aí R$1,870 bilhões, um dinheiro que a gente poderia investir na educação e na preservação das nossas matas e das nossas florestas. Bem isso, Luciana Abreu. Crise. É o que a gente fala de prioridades, crise, né? Prioridades. São as prioridades aí de cada um, né? Eu não sei por que destinar um recurso tão grande. Aliás, eu não sei para que destinar recurso, né? Eu acho que campanha eleitoral, cada um deveria fazer com seus próprios recursos. É vergonhoso. Vão permitir até alugar imóveis ou comprar imóveis, inclusive. Pois, né? É. Que é vergonhoso, diga-se de passagem. E a nossa floresta amazônica queimando. Olha só, eu peço palmas nesse programa, Francisco Azor, antes do intervalo, porque tem aniversariante nessa manhã. Eba! E é uma pessoa que eu tenho um apreço imenso, tenho um carinho imenso, não só por ela, mas por toda a família. Quero mandar um abraço aqui pra Márcia, que é a mãe da Juju, a Juliana, né, que atuou na Liga por muito tempo, que é uma grande amiga, tá envolvida ainda com o esporte. Um abraço, minha amiga Márcia, aí na Zona Sul, tá completando mais um aninho de vida. E, minha amiga, tô na torcida por você, falamos na semana passada, aquele abraço aqui do Paulo e aquela torcida de sempre, viu? Um beijo no teu coração, minha linda, um beijo pra Juju também, pro maridão, pra todo Parabéns, mundo. Parabéns, feliz aniversário. É bom fazer aniversário, né? Eu gosto. Eu gosto também. Eu também gosto. Eu fico triste porque eu faço aniversário no fim do ano, então eu já viro o ano já completando uma novidade. Ah, mas é legal isso, o ruim deve ser só porque tem aquelas Natal, tem tudo um monte de festa, né? Você ganha um presente só? Ah, e geralmente eu ganho só. Eu fico muito triste com isso, porque eu vejo que as pessoas não querem gastar dinheiro comigo, sabe? Né? Eu acho que isso é mais tenso. É, eu gostaria de ganhar. Tipo, eu faço 2 de dezembro, então seria legal ganhar no Natal. É, gente, ano 2 novo, presentes, né? Natal. Ano novo. Mas não acontece comigo isso, não. Acontece, Paulo. Ninguém tá bom. Quer me dar o importante presente. É ter saúde. O importante é ter saúde. É bom, né? Mas um presente faz bem. Eu adoro. Também. Vamos nessa, galerinha. Ó, já que eu tô mandando abraço aqui, Luciana, eu tô num montão de abraço aqui da Transamérica hoje. Mandar um abraço aqui também. Falei com ele agora pela manhã. Deve estar no trânsito, inclusive. Aliás, falar em trânsito, hein, Luciana? Tá acontecendo essa obra aqui no centro. No centro. E choveu. E aí todo mundo tira os carros da garagem, né? É, todo mundo sai. Mas tirar o chapéu pro pessoal do Demutran, que tá fazendo... O Demutran, colocaram os guardinhas ali. Eles estão dando uma agilizada boa. Porque hoje de manhã eu fiquei pensando, se eles não estivessem ali, aí o negócio ia ficar mais caótico. Mesmo. E a maioria são mulheres hoje, hein? Isso. Estão no trânsito. E elas estão organizando... Falar de organização, né, gente? A gente tem que falar de mulher também. Eu lembrei no Um Silvo Breve. É. Lembra disso? Da autoescola, dois segundos. Você é habilitada, Luciana? Eu sou, mas peraí, quando não você dá pra lembrar. Faz um tempinho, né? Poxa vida, Paulo, né? O Silvio, já lembrei. Mas você aprendeu isso na sua autoescola? Eu aprendi. Nossa, Paulo. Eu aprendi. Lá. Eu fiz autoescola em Harvard. Ah, então tá explicado. In English. É. Ele aprendeu in English. A minha carteira é internacional. Ok. Olha, sorry. Só. É? Aprendi a dirigir muito bem, diga-se de passagem. Ó, vamos falar da água mineral, então? Bora. Só mandar um abraço pra completar. Manda. Aqui. Manda. Pro João, que tá ouvindo a gente agora. Oi, lá da João. Mineirita, ele e a equipe, eles estão agora rodando aí pela cidade. João, um abraço pra você. Um abraço. Ótima manhã. E à tarde a gente troca uma ideia aí. Obrigada, viu, pela audiência. A gente adora. Muita audiência. E vamos falar da água mineral antes da gente sair pro intervalo, então, Paulo? Vamos nessa. Porque a água mineral Poços de Caldas, ela é puríssima, como a natureza criou.
show. Todo mundo já sabe disso, né, gente? Captada na Fonte dos Amores, invasada com modernos equipamentos. Tem os galões de 10 e 20 litros, tem os copos descartáveis de 200 ml e também as garrafinhas de 510 ml e 1,5 litro. E dá pra pedir pelo telefone, viu, gente? Então anota aí o número, é o 37290999 ou pelo site aguapoçosdecaldas.com.br. Água mineral Poços de Caldas faz bem pra saúde, faz bem pra cidade. Pode crer, hein? Tamo junto, vamos ao intervalo. Daqui Bora. A pouco a gente volta girando a notícia aqui na Transamérica. Transamérica 10h25. Transa News. Acabei de ter uma ideia aqui. Brilhante. Aliás, o Chico? O Chico, sim. Deu, ó, levantou a bola. Ele levantou a bola e a gente tá aqui só viajando, gente. Tá no auge agora o trabalho home office. Home office, adoro. Muito chique. Eu acho, eu queria. Por que não, fica aí a sugestão, a diretoria, por que não realizarmos esse trabalho home office? Uma rádio home office? É, Luciana fica na casa dela, o Chico fica na casa dele, comandando a mesa, e eu fico na minha casa de manhã. Toma café apresentando o Transanews. O duro ia ser a gente sincronizar, nós três, né? Saber a hora que entra, que sai, né? Né? Vai saber, né? Mas dá certo. Ah, vai no zap, Chico? Vou falar agora. Agora é minha vez. Agora vou eu, né? A gente aprende. Tem que ter um timing violento. Tem, né? Que ter. Mas nós temos esse timing. A gente tem. Nós temos. Aqui os três timing. Juntinhos, né? É. Imagina cada um no seu cafofo. Bem isso. Né? Bem isso. Ai, ai. Vamos nessa. Ô, Luciana. Manda um abraço também pra Estela. Hoje eu tô cheio de abraço, tá, hein? Aproveita. Hoje tá parecendo o Rádio AM. Lembra do quanto abraço a gente mandava, Chicão, tá, na difusora? Era abraço pra tudo quanto era. Pra lado. Todo mundo. Mas tem muita gente participando hoje. Ah, que bom. Manda abraço. Tem muita gente, gosta de abraçar todo mundo. Né? Um abraço pra Thaís Carvalho, lá da VOC também, que tá acompanhando a gente agora. Nossa, super bacana o trabalho da VOC, gente. Muito um abraço, bacana. Thaís. O Renato. Renato Herdi, nosso amigão. Oi, Renato, tudo bem? Meu contemporâneo de metodista. É, tá na Transamérica, tá ouvindo a gente. Grande Eba. Renatão, abração. Muita gente ouvindo a Transamérica que agora, joia. Hein? Que joia. Legal. Sabe quem também tá ouvindo a gente? Quem? O pessoal lá do Atacadão do Jeans. Sem sombra de dúvidas. Porque lá no Atacadão do Jeans você encontra a maior variedade de marcas em moda masculina e feminina. E tudo com aquele precinho, ó, gente, camarada de sempre, viu? Eles têm a maior variedade em malhas, blusinhas, shorts, calças e muito mais. Então não perca tempo, gente. Passa lá, vai em uma das três lojas do Atacadão do Jeans pra acertar em cheio o coração e o presente de quem você ama. Passa lá, uma das três lojas, e aproveite, porque, olha, eu garanto, vocês não vão se arrepender. É bom demais. Atacadão do Jeans. Muito bem, senhoras e senhores. Está chegando o giro de notícias aqui na Transamérica. Eu tenho a informação, e é fidedigna, de que Luciana Abreu tem muita coisa para contar, Chico. Tocando músicas, trocando ideias, sem perder a notícia. Transnotícias Transamérica. Vamos começar com uma notícia curiosa. Uma jaguatirica foi encontrada morta na manhã dessa terça-feira na BR-369 em Boa Esperança. A suspeita é que o animal tenha sido atropelado. Funcionários do Parque Estadual da Serra de Boa Esperança encontraram um animal ferido na entrada da unidade de conservação ambiental, segundo o gerente do parque. Esse não é o primeiro animal encontrado atropelado neste ano no local. Pelo menos uma outra jaguatirica e um lobo-guará também foram atropelados na BR. Ai, que dó. Olha que dó, que linda, gente. Que dó, viu? E olha só que linda essa jaguatirica, que triste. Triste dessa notícia. Ô Luciana, e ouvintes, você sabe que meu pai, quando eu era criança, ele levava eu pra lavoura de café com ele, né? Sim. E aí eu tava... Eu enrolava, né? Eu ia mais nas férias, assim, falava que ia ajudar, mas, né, ficava só fazendo bagunça. Aí tinha uma cabana lá que o pessoal usa nas lavouras pra quando vem a chuva eles escondem nela. Então é feita de palha mesmo ali e tudo. E aí eu fui, deitei lá e fiquei, né? Só esperando seu pai trabalhar. Deu um cochilo. Terminar. Você não acredita? Eu acordei, gente, com barulho, fazendo... Você tem efeito de pegada de onça, Chico? Sabe, na pá, porque tava seco. Jura, as folhas, por Deus. Fazendo barulhinho. Tch, tch. Hora que eu olho, a jaguatirica tava olhando pra dentro da barraca medo. Que eu estava. Paulo Marcelo. E aí? Dentro, por Deus, gente. O que você fez? Eu fiquei parado.
Fiquei parado, não conseguia mexer. Ela foi uma troca de olhares muito profunda. Eu fiquei muito emocionado naquele momento. Nossa, eu faço ideia. Que medo. Do nada, ela saiu correndo. Virou, porque a jaguatirica, ela não mata o ser humano. Ela não ataca a gente. Porque ela não tava com fome, né? É, eu também não eu era ela muito magro. Ela devia estar com a barriguinha cheia. Acho que ela analisou e falou assim, só uma ossada dentro daquela cabana. Não vai valer a pena. Esse moço vai começar a falar, gritar aqui, deixa pra lá. Minha barriga vai me dar uma dor de estômago, não é melhor não, né? Ela resolveu ir embora, gente, graças a Deus. Que medo, Paulo. Sério. Que medo. Não esqueço disso. Nossa, que medo. É. O que que é, Chico? Ah, melhor você não saber. Chico Azor, que mensagem que você passou agora. Não, acho que ela não tinha carne, era muito magro. Não tinha carne, gente. É. Vamos seguir aqui, então. Figura. Menino, viu? Ó, uma forte chuva de cerca de 25 minutos deixou estragos na tarde de terça-feira em Serrania. Segundo informações da prefeitura, o centro e os bairros São Pedro e Jardim Vale dos Moreiras foram afetados. Conforme a prefeitura, algumas casas tiveram os muros derrubados e outras foram destelhadas. Árvores também caíram e chegaram a impedir o trânsito na rodovia que dá acesso ao município. Outros espaços públicos, como as escolas e o centro de convivência do CRAS, também foram atingidos. Olha aí as imagens, quem acompanha a gente pela TV Plan e pelo Facebook. E, apesar desses estragos, ainda bem, ninguém ficou ferido. Até o momento, a prefeitura ainda não contabilizou quantas casas foram afetadas e o valor do prejuízo. Mas a chuva realmente ontem veio forte, né, Paulo? Olha, eu tenho uma fonte fidedigna em Serrania, que é a tia Vera, que mora lá. Eu fui batizado em Serrania. Nossa informante, nossa fonte lá, né? Ontem, quando começaram a cair os primeiros granizos, ela já me ligou. Ela já mandou te ligou, com imagens. Ah, se tia Vera falou... Olha, tia Vera faz imagem? Muita imagem. Ai, gente, tia Vera é um sucesso. Essas imagens são da tia Vera. Juro, sim. Tia Vera, um beijo. Tia Vera, gente, ela é muito atuante. Gente, o que seria do jornalismo sem tia Vera? Tia Vera, ela é muito atuante. Que ela graça. É muito focada no jornalismo. Gostei. Hein? Amei. Ela, gente, é da velha guarda do jornalismo. Olha, que legal, gente. Isso, olha, tá vendo? É, ela é realmente diferenciada, quando, tia Vera. Quando o jornalismo corre nas veias, gente, não tem jeito. Quero mandar um abraço ao Elton, que é vice-prefeito da Serrania, que tá acompanhando a gente agora também. O Elton, que é apresentador de TV. É mesmo? É, ele atuou um tempo aí em uma emissora da região. Hoje tá como vice-prefeito lá de Serrania e tá sempre acompanhando a gente também, tenso lá. Você sabe quem que é de Serrania? Quem? O Miller, o jogador. O Miller? O Miller. Que jogou no Palmeiras? Jogou no Palmeiras, jogou no Cruzeiro. É, o Miller não sabia, não. É de Serrania, o avô dele é de Serrania. Jogava muito família o Miller, dele de Serrania, né? O Elzo também, o avô do Elzo. O Elzo eu conheço. O avô dele morava de frente à casa da minha avó. O Elzo hoje mora em Machado. Mora em Machado, Alfenas, mas a família dele é ali de Serrania também. É, o Elzo, né? O Miller também foi da seleção brasileira. Foi, jogou convocar. Copa do Mundo de 86 e 90. É verdade. A Copa de 86 ele foi titular, inclusive, tava no auge da carreira dele. Jogava muito. É um jogador que perdeu tudo, hein? É. É, ele não soube guardar dinheiro, passou pela Itália, jogou em grandes clubes, foi um craque de futebol e polêmico como comentarista, até que hoje tá fora do, né, do meio. Do meio aí. E uma outra celebridade também de Serrania, Paulo Marcelo também, que foi batizado. Você decide de onde você é, se você é... Eu fui batizado lá. Olha, minhas fontes também que estão nos ouvindo agora, falou que quem é de lá também é Elivelton. Elivelton. Isso, muito bem. Elivelton. E você mesmo. Resolve de onde você é. Se você é de Poços, se é de Campestre, se é de Serrania. Eu nasci em Poços, fui batizado em Serrania e cresceu criado em Campestre. Ok. Tá olha perdoado. Só, tem pedigree, né? Esse homem. É, tem muito. Ó, e a Polícia Civil realizou ontem a operação iPhone em Caldas e Santa Rita de Caldas. Na operação policial iPhone, sob a coordenação do delegado Leonardo Reumeister, as equipes de Polícia Civil realizaram a prisão de dois homens suspeitos de diversos crimes de furto e roubo e de crime de grande repercussão na região, em que houve furto de mais de 100 aparelhos celulares em um estabelecimento comercial no dia 19 de agosto, em Caldas. Ontem, um dos adolescentes que envolvidos neste crime foi apreendido aqui em Poços de Caldas. Olha isso. É. Olha lá, esse rapaz, ele faz parte daquela quadrilha dos sete anões. É impressionante a imagem. Acho que nós não temos. Você não viu essa imagem? Ai, Paulo. Eu mostrei lá no plantão. E Paulo do céu. Você não tem ideia. Esse pessoal, eles merecem ir pro Guinness. Pela primeira vez na história do mundo da bandidagem,
Nem Pablo Escobar teve essa ideia. De colocar anões. Eram sete anões pulando nas prateleiras da loja, gente. Vocês não acreditam, eles não alcançavam. Só a capinha de celular. Vocês não têm ideia. Ô, Paulo, faz sentido colocar o anão, porque normalmente a gente põe o celular no bolso da calça. É isso mesmo. Pensando dessa forma, sim. Mas então a quadrilha é essa? É, não, mas eles entraram na loja. Ah, entendi. Você sabe que tem alarme que não pega às vezes, né? Tem isso também. Você sabia disso? Será que eles entraram rastejando? Ele entrou pulando, a gente fica pulando. É um negócio, me deu uma amargura. Eu falei, cara, você tá me dando... Esse cara, assim, eu vou lá puxar esse produto, gente, pra ele. Não é possível, Paulo Marcelo. Ô, Lu, você me permite mais um comentário pra eu não ser injusto aqui? Falando de Serrania ainda, tem duas celebridades de Serrania também. Nani People. Nani People, adoro. Nani nasceu em Serrania também. Ela não é de Poços? Achei que ela era de Poços. Ela fala muito de Serrania. A Nani nasceu em Serrania. Adoro Nani Pipo. Né? E um jornalista que fez muito sucesso na década de 70 e de 80 também, que é o Ney Gonçalves Dias. Você lembra do Ney? O âncora, sim, da TV Manchete. Claro. Ele é de Poços? De Serrania? De Serrania. Olha. Passou pela Rede Globo, passou pela TV Mulher também, né? É, comentava ao lado da Marta Suplicy, a sexóloga também. Trabalhou com Marília Gabriela e com, sim, o Clodovil também. Lembra do Aqui Agora e do programa, sim, Livre? Ele foi âncora. Ele foi... O Ney Gonçalves. Olha. Você que legal. Que agora a Vera agora... fez estágio com ele. Tia Vera fez estágio, mas eu vou ter que te corrigir, porque as minhas fontes estão dizendo que Miller é do Mato Grosso do Sul. Então, eu confundi o Miller com o Elivelton. Com o Elivelton. Eles eram muito parecidos. Ele tá corrigindo. Aliás, então, o Elivelton, peguem o vídeo do Thriller do Michael Jackson e vejam uma imagem do Elivelton. É a mesma coisa, é a cara do Michael Jackson no clipe Thriller. O Paulo Marcelo tá inspiradíssimo. Igualzinho. Depois da quadrilha dos sete anões, vem aí Elivelton usando Thriller. Thriller. Ok. Faz sentido. Tá tudo certo. Ai, meu Deus. Vamos seguir aqui então com o giro. Dois apicultores perderam milhares de abelhas e anos de trabalho nas últimas semanas em Vargem Grande do Sul. A suspeita é que as abelhas morreram envenenadas com inseticidas aplicados nas lavouras da região. Apicultor há 30 anos, Eduardo Gomes Santa Maria, perdeu 300 mil abelhas e diz que nunca viu uma mortandade tão grande. Ele conta que não colocava as caixas perto de pomares para evitar o risco de contaminação por agrotóxicos. As colmeias foram totalmente dizimadas e as poucas abelhas que ainda estão vivas parecem atordoadas e não conseguem voar. A outra colmeia atingida fica no centro da cidade. O farmacêutico Davi Urbano perdeu quase todas as 26 caixas de abelhas sem ferrão que ele tinha lá na casa dele. O professor da Unesp de Rio Claro e especialista no assunto, Osmar Malaspina, diz que é difícil achar um equilíbrio para que a aplicação de agrotóxicos não atinja as abelhas, mas que há medidas que podem amenizar os efeitos dos defensivos nas colmeias. De acordo com Malaspina, não há órgão fiscalizador definido para avaliar uma dosagem segura dos agrotóxicos nas abelhas, mas alerta que é preciso ter consciência na aplicação desses produtos. As imagens realmente são chocantes. A quantidade de abelhas mortas, Paulo. Triste, hein? É um questionamento que a gente deve fazer, porque essa abelha usa o pólen, né, das flores e dos pomares e tudo mais, e a gente tem que se questionar que tipo de alimento que a gente tá consumindo, né? Porque tá matando as abelhas, a imagina. A abelha é muito sensível, a, né? A gente ingerindo também, né? Agrotóxico. Porque... Que coisa triste. É. Pelo amor de Deus. E um lobo-guará foi visto andando por São João da Boa Vista na manhã dessa terça-feira. Um morador flagrou a cena na Avenida Oscar Pirajá Martins. Nas imagens, olha lá, o animal aparece correndo no meio da rua. De repente, ele vai para a calçada, entra no estacionamento de uma clínica e para. Depois, ele sai no sentido contrário. O corpo de bombeiros foi chamado por moradores, mas o animal não foi encontrado. Segundo os bombeiros, provavelmente o lobo saiu do Recanto do Bosque, uma área de mata preservada que fica perto da avenida. Como não acharam o animal, a suspeita é de que ele voltou para o seu habitat natural. Vai saber se não queria uma consulta também, né? Vai saber, né? Ele foi no estacionamento, você vê que é um lobo... É um lobo preocupado, né? Muito preocupado com a saúde, inclusive, né? Mas é curioso a gente falar isso, né? Eles estão saindo porque conforme com essa questão de urbanismo, vai tomando conta dos espaços que eram deles previamente, né? Eles precisam buscar comida, né? Luciano, eu senti você praticamente hoje apresentando o Globo Rural. Eu tô super ecológica. Você falou de lobo-guará, de jaguatirica, de abelhas. Não é? Pois é, mas é bacana a gente dar essas notícias pra quem tá em casa ficar esperto, né? Ficar alerta, né? Vamos mandar, mandem cartas aqui para o Transanews. Lembra aquela cartinha que tinha do Globo Rural? Do Globo Rural, falando, nossa, eu tenho um pé de
de sei lá eu do que. De... Luciana Abreu, pra quem não sabe, também é zootecnista, inclusive. Ah, sou sim. Sou nada. Tô só noticiando aqui. Ó, e pra finalizar o giro agora, um homem sofreu ferimentos no braço e pernas esquerdo após ficar preso em uma colheitadeira ontem na zona rural de Conceição das Pedras. O acidente ocorreu por volta das 11 horas da manhã. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, o homem de 36 anos já tinha saído do equipamento quando os militares chegaram. O Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, também prestou socorro. A vítima foi conduzida ao Hospital Samuel Libânio de Pouso Alegre. As causas do acidente ainda não foram divulgadas. Olha só, hein? Que é, notícia coisa, hein? Triste. É. Pelo amor de Deus. É que perigosíssimo, coisa, que imagem, né? Tensa. É. Tomara que fique tudo bem com ele, boa, né? Sorte, que ele consiga, né, se recuperar. Né? É. Boa sorte para ele na recuperação. Encerramos o giro. Encerramos o giro hoje? O giro rural. O giro rural, ó. O giro rural de hoje. Sempre às 10 horas. Adoro dar notícias de aliás, ecológicas. O Globo Rural deve ser um prêmio, só né? Só não gosto de falar da. Né? Deve. Que é cada matéria bacana, bacana, né? Bacana. É, eles têm mais tempo pra produzir, é, né? Então. E no Globo Rural falou-se muito disso há uns tempos atrás, da morte das abelhas também, né? É. Em alguns estados, Santa Catarina, né? É, o pessoal tem percebido muito isso, né? Tenso. É. Luciana, fala da Cabana Pizzaria. Vamos, que delícia, adoro. Hein? Uhum. Eu falei aqui dos pratos à la carte que saíram de linha. Agora, um deles permaneceu. É, qual é? É a tábua de costela. Que delícia. É. Nossa, algo que fome, gente. Divino. É algo divino. Nossa, Paulo Marcelo. É maravilhoso. Ah, Cabana Pizzaria, referência com pizzas, você sabe disso, ali na Zona Leste, no Jardim Amarilis. Tá demais da conta, gente, tá demais. É o 3712-6074. Após as 18 horas, você liga e a Cabana entrega a pizza rapidinho pra você. O salão tem a área da criançada, tem aquele chopp que o pessoal gosta. A gente gosta. Eu gosto mais de um suco de laranja. É, eu gosto. Você é light, né? Eu não tomo bebida alcoólica, não gosto. Ainda mesmo. Bem, né, gente? É melhor. Não precisa, não, né? É. Eu já sou alcoolizado, deixa é, muito bem, deixa lembrado. Deixa pra lá, né? É melhor não fazer isso. Tá bom assim. É. Mas tem as bebidas? São diversas opções. Olha aí, tem a Zona Oeste agora também com drive-thru. 3 a 5 minutos você sai com a pizza com a qualidade Cabana, quentinho, que agora tem dois, gente, fornos na Zona Leste, Luciana Abreu. Bom demais. Um para o salão, outro para o delivery. Liga lá na Zona Oeste, 3414-9200, na João Pinheiro. É, Cabana Pizzaria é parceira da Transamérica. Intervalo, daqui a pouco a gente volta para encerrar essa primeira hora do Transanews, hein? Olha o Chico. Roupa nova. O que, que aconteceu, Chico? Você tá apaixonado? É. Vamos lá, ele que é praticamente o latino-americano, a caixa preta do rádio Poços Caldense. A gente volta daqui a pouco, até já. Você, assim, sem me avisar, pra acelerar um coração que já bate pouco. Transamérica, 10h50. Perdeu nada, essa mulher mexe com o Chico Azul, essa voz. É. Ela fala uma coisa e o Chico para, ele fica hipnotizado. É um negócio estranho isso, eu já percebi isso aqui. Já que eu tô de abraço hoje, Lu, manda um abraço pro Alto Clever, tá conversando comigo. A mãe colocou o nome de concessionário. É o nome dele? É, de verdade. É o primeiro nome dele. Alto Clever. Não é nome de concessionário. E como é que você chama ele? De Alto Clever? Alto Clever. Não chama só de Alto, nem de Clever, nem de... Porque, de qualquer maneira, vamos colocar ele como uma concessionária. É muita sacanagem, é da mãe. É um nome diferente, né? Tá ouvindo a gente em Campestre agora. Oi, Alto Clever. Nada contra. Não, o importante é saúde. Clevinho, né? Pode ser? Pode. Hã? Clevinho. Clevinho, é, né? É. Será que ele não fala pra gente como ele quer que a gente chame ele? Eu já tentei arrancar isso dele no passado, ele mas tem trauma. Ele não prefere, melhor não. Melhor não. Então vamos falar do COP. Vamos nessa. Pessoal, o COP é o Centro Odontológico de Poços, ampla clínica odontológica, com rampa de acesso, salas espaçosas e profissionais altamente capacitados para melhor atender você. O Centro Odontológico de Poços possui atendimento paraclínico geral, sem necessidade de agendamento, além de especialidades como ortodontia, implantes e canal. O COP funciona de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã às 7 horas da noite, e aos sábados também, olha que bacana, das 8 horas da manhã
manhã às 14h30. Então anote aí o endereço, Rua Assis Figueiredo, número 1285, e o telefone, que é o 3722-9080. Copie, porque sorrir é o melhor da vida. Boa, quem tá em Caldas, Santana de Caldas, ouvindo a Transamérica também, Alessandra, nossa amiga, que tá sempre. Oi, também. Oi, Alessandra. Ó, o pessoal tá respondendo a enquete também, Paulo. A gente perguntou hoje quais são as medidas que você toma para preservar o meio ambiente. A Tati falou que ela procura não jogar lixo nas ruas, separar o lixo de casas e preferir as sacolinhas de papelão ao invés daquelas sacolinhas plásticas que a gente sabe que faz, causa um dano terrível, né? Eu porque tenho que abrir meu coração. Não dilui, aquilo não dissolve, aquilo então, não tem fim, aquilo acaba. Eu ainda não consegui me desapegar das sacolinhas. Eu tento. Não consegui 100%, mas já consegui reduzir bem lá em casa. É. Alguns supermercados oferecem hoje caixa de papelão. Então, mas eu não tenho. Eu acho até mais fácil, Paulo. Ah, eu acho mais fácil. Ah, você não. Carrega de uma vez sua sacolinha, você tem que fazer várias viagens. Não, aconteceu uma tragédia comigo um dia. Abriu o fundo. Abriu o fundo comigo e tinha um peixe. Aquela ele deve como ter chama tentado de colocar ovo lá em cima. Sabe lá. Uma dúzia de ovos. É, pode não, ser? Não, era uma, aquela grande. Duas dúzias de ovos. É, três dúzias de ovos. Duas dúzias. Aquela que vem, né? Aquela é um pente. Caixinha de lá, ovos. É. E ela tava em cima, né? E foi. Perdeu muito tudo. Ruim. Foi uma. Aí você sensação. Ficou com uma raiva da. Entendi. Eu queria um buraco no chão, não tive, que as pessoas ficam olhando, ninguém foi me ajudar. Ah, não foi na sua casa, foi no supermercado. Não, foi no supermercado. E aí, sabe? Aquela. É! Espatifou! Não é possível! Paulo Mário abriu gente, um pacote de arroz. Ele deve ter colocado 2 litros de Coca-Cola. Mas eu tava alvejante. Seguindo a orientação da moça que tava no cárcere. Ah, ela claro, vai colocando, porque ela é especialista nisso então, também, né? Eu falei, eu vou então, gente, moça. O ovo você leva sempre separado. Tá, mas você não sabe a barra da minha calça, o jeito que ficou. Porque virou arroz com ovo. Sabe aquele mexidão? Só. Poxa, Luciana, foi muito você triste. Você derrubou no mercado. Leite de coco, eu lembro que aquele garrafinha de coco quebrou. Você fez um bolo no supermercado. Não, nossa senhora, eu nunca passei tanta vergonha no meio de um sábado. Paulo, mas gente, não, né? Você coloca, dá pra tomar noção, mais ou menos. E quando você for carregar, você segura por baixo também, né? Você tava segurando pela lateral. É, e aí tinha um segurança da porta, ele olhou pra mim assim, nossa, caiu! Falei, não! Tá aqui! Eu derrubei por querer. Que raiva que eu passei, Luciano. Ninguém te ajudou? Ninguém me ajudou. Aí é traumático. Nossa, eu tô vermelho, só de falar. É verdade, gente. Eu tô ele me tá sentindo vermelho. Nossa, não, aí é judiação. Não. Ô, gente, poxa vida, pessoal do supermercado. Caramba! Você sabe onde é, né? A gente aqui no maior trabalho ecológico de conscientização, faz uma dessa com o rapaz. Fiquei muito vergonhoso. Ó, a Lucelena tá aqui com a gente também. Oi, Lu. Ela falou que separa os recicláveis e tem um rapaz que pega na casa dela. Olha que legal. A Tati falou que ela também. Isso é muito bacana, viu? Não consegui implementar isso na minha casa ainda, mas ela falou que ela usa aquela máquina que sai da água da. A água da máquina de lavar e usa pra lavar o quintal. Ah, isso aí eu faço. Tá é vendo? Legal. É muito legal. É legal isso aí, uma coisa bacana. Que é uma água que você vai desperdiçar mesmo, vai jogar fora, né? Você reaproveita ela. Eu tenho a água lá de reuso lá em casa, lá, a captação da chuva isso lá. Isso é legal também. É legal, Paulo, isso aí. Muito legal. É ó, legal. Esses dias mesmo deve estar cheio lá o seu. Tá cheião, já. Nossa, encheu bastante, que eu uso bastante. Isso é bacana. A Cida, ela falou que ela recicla o lixo, não joga o óleo na pia. Nossa, gente, isso de maneira nenhuma, pelo amor de Deus. Ela tem indignação com lixo espalhado pelas ruas, porque as ruas são a extensão da nossa casa. Perfeito, certíssimo, Cida. Concordo. A Meire tá dando um bom dia pra gente. Oi, Meire, bom dia. É a Meire Ruiva? É a Meire Ruiva. Falei com a Meire ontem. E ela falou que ela vai se acabar na pista, porque vocês que estão participando conosco aqui vão concorrer na sexta-feira ao ingresso pra festa Clube 80. Lançamento do Clube 80. Eu vou lá visitar a Meire lá na loja dela. Você vai? Vou. O que você vai aprontar lá? Não, eu vou lá falar um oi, tomar um café. Ai, Meire, que medo. Meire, olha, tomara que não seja hoje. Não, hoje não vai dar. Porque hoje o Paulo tá um pouquinho diferente. Eu tô um pouco alterado hoje. Ele tá um pouquinho diferente. Né? Vamos outro dia. Vamos marcar outro dia? É melhor, né? Melhor. Ó, o Benedito falou que a gente tem que preservar o meio ambiente, principalmente as ruas, né? Porque tem gente que coloca o lixo de qualquer jeito e aí vira aquela sujeirada, fralda suja, comida, papel higiênico. Lá em Botelhos ele falou que acontece muito isso. Gente, não, né? Vamos colocar o lixo certinho, né? Condicionar, tentar colocar num lugar alto, porque às vezes os animais também. Cachorro, né? E aquele que bota. Nós temos uma lei orgânica, gente, aqui no município. Eu sei que ninguém vai multar, né? Porque não, até porque não tem efetivo para isso. Mas se você colocar
o lixo. Vamos supor que lá na região que você mora, o lixo passa na segunda, quarta e sexta. Se você colocar o lixo na terça, para esperar quarta, você pode ser multado por isso. Sabia disso? Não. Tem uma lei orgânica aqui do município que prevê isso. Bacana, se passar, né? Um fiscal, ele pode fazer isso, mas dificilmente não isso tem, vai acontecer. Não tem fiscalização, né? A dificuldade é assim, tem a lei, mas não tem a fiscalização, né? Mas vai assim, mas vai da consciência, vale, isso né? Eu ia falar, gente, vale muito da conscientização. O que a gente puder fazer, o que for, né, eu tiver ao nosso alcance, e são medidas simples. E o tanto que é feio vizinho colocar lixo na lixeira dos outros? Dos outros. Gente, isso acontece. Acontece com você? Não. Não, Luciana não quer arrumar encrenca no bairro dela. Não, acontece. A minha lixeira, ela é suspensa você e ela é... Você põe choque na lixeira, pode contar. Teu vizinho tomou um choque e agora ele não chega perto dela. Não, meu vizinho é super educado. Meus dois... Paulo, se tem uma coisa que eu tive sorte na vida, foi com o vizinho. É. Os dois, das minhas duas laterais, são, ó, nota ponta 10. Ponta firme. Nossa, pessoas educadíssimas. Isso é importante. Mas eu já vi acontecer isso. Aliás, a Poços de Caldas, né, entrou nesse rumo aí da reciclagem. Hoje, né, dia de quinta-feira, ele passa na Zona Oeste, né? E dia de quarta-feira em outras regiões da cidade. Mas já deu uma caída, hein? Gente. Tava muito legal com a Liarte no começo. O trabalho tava sendo bem executado. É super importante. E assim, tem famílias que dependem desses materiais recicláveis. Queria mandar um abraço pro seu Toninho também, que ele trabalha com isso. Quer dizer, é uma coisa que ajuda todo mundo, ajuda, né? Ajuda você. O serviço é simples, é só separar. É. O pessoal passa, recolhe. Recebe por isso, né? E, acima de tudo, ajuda o meio ambiente, né? Os PEBs aí pela cidade, né? Você viu os PEBs pela cidade? Sim, a iniciativa é excelente, é super bacana. Você sabe que no meu projeto de governo, eu fiz um contato com Romero Brito. Romero Brito, que eu sou muito fã do trabalho dele, um grande artista. Ele vai pintar os PEVs. Todos, com a obra dele aqui em Poços de Caldas. Paulo, eu vou te falar que ia ficar lindo. Não vai ficar lindo? Vai ser. Mas não precisa ser Romero Brito, não pode ser um dos artistas que a gente tem aqui. Não, eu quero ele, porque ele é brasileiro, ele tá levando o nome do Brasil e Poços vai entrar lá. Não adianta candidato querer copiar a minha proposta de governo. É do Paulo Marcelo, hein, gente, tá gravado isso. É meu. Porque vão copiar, eu tenho certeza. Lógico, maravilhoso, pintar PEV com, né, pintura de Romero Brito. Você imagina isso? Não sei quanto vai custar. Tá isso, né? Não, ele vai fazer de graça. Já tô esquematizado com ele. Entendi, é outro nível ele de amizade. É parça, meu. Ok. Vai ficar muito bom, eu gosto, viu? Vamos ao intervalo? Vamos falar antes, rapidinho, dá tempo de falar da Dedê Minas, Dedetiza? Porque, ó, quando vocês pensarem em dedetização, ó, não é pra ter dúvidas não, tá? A melhor da cidade é a Dedê Minas Dedetizadora. Eles são especializados no controle de pragas, limpezas de caixa d'água e combates a pombos e morcegos. E o mais legal, gente, é que eles utilizam somente produtos de uso autorizado e que não agridem o meio ambiente. Olha aí o que a gente tá falando, tá vendo? É isso aí. Eles atendem residências, condomínios e empresas de Poços e região. Fazem um orçamento sem compromisso, é só agendar uma visita para manter aí a sua família segura dos insetos. Quer agendar? Anota os números 37140287 ou no 992122879, Dedê Minas, Dedetiza. Super parceira aqui da Transamérica, intervalo daqui a pouco tem entrevista no Transanews. Transa News, oferecimento Caroline Tour, Bom Pastor, La Shop, Cop Centro Odontológico de Poços, Troiane Rolamentos. Transamérica 11:06. Com a gente, porque a campanha da semana tá dando o que falar, é a Semana do Brasil, para você investir o seu FGTS com descontos de Black Friday. Olha só, tem roteador TP-Link. Tá com preço diferenciado, hein, gente? Tá com preço diferenciado, R$ 299,90 em 3 vezes sem juros. É um roteador top de linha. Ferro de passar a vapor por R$ 38,90 à vista. E ainda smartphone LG K12 por R$ 899,90 em 10 vezes sem juros. Na Francisco Salles 555, de frente ao terminal de linhas urbanas. Lembrando também que tem o e-commerce, Luciana. É só acessar o site. Sim. Para comprar de casa, casasertaneja.com.br. Tá demais da conta. Quero agradecer aqui as participações da Noemi, do Joel Batista, a mamãe Cleide tá acompanhando a gente, a Lucimar Alencar tá falando que ela recicla o lixo dela, falando aí da nossa enquete também. O Alexei Zanetti Abrão, meu amigo Alexei, tá mandando abraço aqui para toda a equipe. Grande Alexei. Alexei que já me trollou na internet uma vez, figuraça. Você sabia que eu caí uma vez numa pegadinha do Alexei? Não acredito. Você postou caiu, isso Paulo. No YouTube.
teve um monte de visualização. O Paulo começou o dia de hoje já tentando fazer uma pegadinha com a mãe dele, é, né? É verdade, ela não caiu porque eu não coloquei no privado, aí ela descobriu que era eu. É. Paulo Sérgio Silva também mandando mensagem pra gente. Eu quero dar as boas-vindas à nossa convidada, né, pra lá de especial desse programa. Nosso tema hoje é o meio ambiente, vamos falar da Amazônia também, vamos falar do nosso local aqui também, do nosso terreiro, que precisamos estar atentos também à movimentação aqui em Poços de Caldas. Hoje, Maria Tereza Mariana, ela é professora da PUC aqui de Poços de Caldas, graduada em Geografia, com mestrado em Ciências da Engenharia Ambiental pela USP, e tem um grande conhecimento, é sempre bom falar com ela. Bem-vinda, Maria Tereza, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço essa oportunidade de a gente estar conversando um assunto tão complexo, né, que é a questão ambiental. Agradeço imensamente o convite e a oportunidade de aqui discutindo um assunto interessante. A gente que agradece, bota, né, Paulo? Principalmente nisso. Maria Tereza, a gente estava conversando agora há pouco, porque a internet é muito boa, né, para divulgar as coisas, mas às vezes também ela é muito ruim, né, porque divulga-se muita coisa que não procede. A Amazônia, a gente leu todo tipo de notícia aí nos últimos dias, né, alguns absurdos até. Você falou que você ia explicar, eu acho bacana pro pessoal que tá em casa e pra quem tá nos acompanhando saber. Essas queimadas, por que que elas acontecem? Por que que as pessoas colocam o fogo ali? É pra pasto, é pra plantio de soja? Como é que funciona isso? Bom, em primeiro lugar, a gente deveria estar preservando esse patrimônio que Deus nos deu, né? Eu acho que a gente está falando tanto aqui em religião e está esquecendo das coisas naturais que foram dadas, né? A Amazônia Brasileira é um sistema que fornece água principalmente para o sudeste brasileiro, né? Essa região da América do Sul poderia ser totalmente seca com deserto, mas não é devido à existência da Grande Mata. Então, só para ter uma base, ela nos fornece 20 trilhões de litros de água por dia para a atmosfera. E as correntes de ar, que foi estudado pelo pessoal do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, traz a umidade principalmente para Goiás, Minas, São Paulo. Então, nós temos que ter muito cuidado de como trabalhar ela. É um local muito frágil. O que que ocorre? O Instituto de Pesquisas da Amazônia, o INPA, ele descobriu um processo que ocorre naquela região. Primeiro, o madeireiro vai ali, tira as madeiras de lei. Depois, eles pegam um correntão com um trator e abaixa o restante da vegetação e coloca fogo, tipo, vou limpar a área. Primeiro lugar, tacar fogo não limpa a área. Você tira umidade, você destrói micro-organismos, você acaba com toda aquela vida que tem ali. Então, o primeiro passo. Então, primeiro vem a retirada da madeira, depois retira tudo, coloca pasto e logo em seguida vem a soja. Esse é o processo que tem acontecido há anos na Amazônia. Nós estamos lidando com pessoas que estão invadindo, a gente chama de terras, que não são deles. São as terras que são as reservas, as unidades de conservação, são florestas nacionais, que é de todo o povo brasileiro. Se nós fôssemos usar inteligência, nós estudaríamos o potencial da Amazônia Brasileira e utilizaríamos ela com mais racionalidade, né? Nós confundimos desenvolvimento com o crescimento absurdo de alguns grupos econômicos extremamente depredatórios. Então, veja bem, nós já invadimos. Os estudos feitos no Brasil há mais de 30 anos já mostram a fragilidade da floresta. Se chegarmos a 25% da diminuição dessa grande floresta, ela entra num processo irreversível de savanização. A diversidade biológica vai cair, essa quantidade de água vai deixar de ir para a atmosfera e quem vai sofrer somos nós. Só para a gente ter uma base, eu falei, os dados dos especialistas são 20 trilhões de litros de água evaporada todo dia indo para a atmosfera. Só que o rio Amazonas, ele despeja no mar todo dia 17 trilhões de litros. Ou seja, ela fornece mais água na atmosfera do que o próprio rio fornece para o oceano. Sendo que é o rio que mais fornece água doce para o oceano. Maria Tereza, a Amazônia, ela é responsável por 1/5 da água doce
Por todo o planeta, é isso? Por todo o planeta. Por todo o planeta. Você imagina esse sistema. É um sistema frágil, delicado, que demorou muitas décadas para os pesquisadores entenderem como que é o funcionamento dessa floresta. Então, veja bem, uma copa de árvore de 20 metros, ela consegue colocar no ar, na atmosfera, 1.000 litros de água por dia. Então, quando uma pessoa entra... Derruba uma árvore. Uma árvore que tem uma copa de 20 metros, que é normal na grande floresta. Então, o que nós estamos vendo é um absurdo inenarrável. Era para parar já a queimada. Você vai falar assim, ah, mas a gente precisa aumentar a pasto, a gente precisa aumentar... Todos os pesquisadores da Esalq USP, Escola de Agronomia Luiz e Queiroz, eles já fizeram levantamento. Se tiver um bom planejamento no campo, dá para dobrar a quantidade de gado sem invadir mais nenhuma área. Dá para triplicar a quantidade de alimento sem invadir nenhuma área. Nós não temos planejamento e um uso sustentável do solo. Para que a gente possui órgãos que fazem estudos e pesquisa para usar melhor as áreas? Nós temos a Embrapa. Nós temos a Emater em Minas Gerais, eles estão a serviço nosso. Esses técnicos e excelentes especialistas que nós temos no Brasil devem ser ouvidos. Vocês vão falar para mim, mas lá tem mineração. É verdade, lá tem mineração. Mas olha que ironia do destino. Você tem uma área que tem muitos minérios, mas em cima tem um sistema que nos fornece água. Então aí vai. O que está a disputa hoje é a ganância de pequenos grupos e não é distribuído essa riqueza para todos os brasileiros, nós sabemos disso, não podemos dourar a pílula nessa questão. Sim. E em contrapartida, nós temos um sistema que nos fornece água na atmosfera diário. Gente, eu estou falando de 20 trilhões de litros de água por dia. E um não dia. É por dia. Isso são os dados do Antônio Nobre, tem os documentos estão disponíveis no site do INPE para consulta de qualquer pessoa. E um dos absurdos que a gente viu circular na internet, eu pelo menos vi, foi de um professor também falando que a floresta não provocava essa evaporação. A evaporação era responsável pela criação da floresta. Então, que se a Amazônia deixasse de existir em 20 anos, sendo que 20 anos, já para mim, é um prazo gigante, mas a gente sabe que não são 20 anos. Com esse sistema que tem ali, outra floresta emergiria, apareceria. É um outro absurdo também, né, professora? Porque é o seguinte, veja bem, as pessoas querem justificar o injustificável. Sim. Tá? Esse pessoal que estudou tem mais de 30 anos de área. 30 anos estudando e estudando muito. É inóspito o local, né? A gente deveria ter mais capacidade e mais técnicos e mais pesquisa, mas as notícias são muito tristes. Nesse segmento também. Cortam a bolsa de estudo. Eu fui bolsista da CNPq, né? Eu agradeço o Brasil. Hoje estar aqui é um prazer para passar conhecimento, dar as aulas, passar o conhecimento pro pessoal. É o que a gente tem que fazer. Conhecimento ninguém rouba da gente. Sim. Conhecimento a gente só enobrece. Né? Então, antes da gente ter qualquer atitude, que nem esse professor, ele falou uma coisa que ele não é real. Não foi isso que os pesquisadores em 30 anos descobriram. As árvores de grande porte, elas conseguem retirar. Isso está com os relatos do professor Carlos Nobre, do Antônio Nobre, né, os irmãos. Eles pesquisaram muito. Elas conseguem absorver a umidade do subsolo de 50 a 60 metros de profundidade. E a evaporação e transpiração delas que joga essa água no ar. Mas não basta jogar só a água no ar. Por quê? Porque para você ter chuva, você tem que ter micropartículas, nanopartículas no ar, para que as gotículas se aglomerando no entorno dessa partícula para cair em forma de gota de chuva. Então, se você não tem essa tipo uma poeira muito fina, e lá não tem. Só que a própria folha das árvores, na hora que ela está transpirando, ela libera pequenas micropartículas que chamamos aerossóis atmosféricos e que faz com que a chuva ocorra. Então ela fornece duas grandes coisas, a água e a matéria-prima para poder ocorrer a chuva. Uma grande parte chove na própria mata e uma grande quantidade de umidade vem através das correntes de ar, os ventos alísios de Nordeste, que desce até a nossa região. Ou seja, é um sistema que por si só se adequou ali àquela região e que a gente, se continuar ocorrendo o desmatamento, dificilmente outras espécies de árvores e de plantas conseguirão. Veja bem, o tempo é muito escasso.
Quer ver uma espécie que a gente come, a gente adora, que é a castanha, que era a famosa castanha do Pará e agora a castanha do Brasil? Ah, a castanheira leva 60 anos para dar castanha. Se você for plantar... 60 anos? 60 anos. Até agora, os híbridos não conseguem diminuir, fazendo pesquisas para melhorar a espécie... Não diminui o quê? Alguns anos? 60 anos, você vai plantar uma castanheira hoje, seu bisneto é capaz de colher a castanha sem ninguém tirar ela de lá. Olha só, nós vamos ter que fazer uma pausa aqui para o intervalo. Eu quero até falar da CVC também, que é a maior operadora de turismo das Américas. E ela quer saber que férias você quer. Férias faz bem, não faz, Maria Tereza? Muito. Viajar bem. Faz bem. Vamos viajar para a Amazônia? Ai, seria maravilhoso. Ah, eu ia adorar. São vários locais maravilhosos. Olha só, se você quer férias com a família, descansar em um resort com tudo incluso, sabe onde? Da CVC. Gente, pode ir de avião, de carro, de ônibus, de navio. Quer férias personalizadas do seu jeitinho? A CVC é a dica para você, tá bom? Vá até uma das lojas aqui em Poços de Caldas. São 3 unidades, mais de 1000 espalhadas pelo país. Quer férias? Vai de CVC. CVC sempre com você. A gente volta daqui a pouco após o intervalo. Transamérica 11:23. Sua rádio, onde você estiver. Na Transamérica. É mais gostoso. Muito mais gostoso. Muito, gente. Antes da gente continuar aqui com a professora Maria Tereza, olha... Demais, hein? Fique aqui com a gente, vocês não vão se arrepender. Eu acho que ela tem que vir a semana toda aqui. Eu, por mim, todo dia. Ó, vamos falar do Lar Shop Acabamentos, porque lá vocês encontram as melhores marcas do Brasil com os menores preços da região. Tem porcelanato, revestimento, louças, metais, esquadrias, gabinetes e ó, tem mais. Tem uma equipe de consultores e arquitetos altamente capacitados que ficam lá pra poder te orientar e te atender melhor, tá? Então passa lá, vai fazer uma visita na Lar Shop Rede Geminas, que é a marca da construção, onde a inspiração e o bom gosto se transformam em soluções em acabamentos. O endereço é Avenida Vereadora Edmundo Cardillo, número 36, no Cascatinha. O telefone é o 3712-5000, Lar Shop. Professora Maria Tereza é a convidada do Transa News. Tem aquela música do Roberto Carlos, que é lá de início da década de 90, 89, 90, Amazônia, Insônia do Mundo. Acho que essa música nunca fez tanto sentido como agora. E para falar da Amazônia hoje, Maria Tereza, é impossível não tocar na questão política. A política brasileira, a política internacional também. E a gente recebeu uma mensagem aqui, tá lá no Facebook, na nossa live, é do Arnaldo Silva. Olha só, Luciana. Bom dia, Paulo Marcelo. Bom dia, Luciana. Bom dia, professora Maria Tereza. Falando sobre o assunto, sobre a enquete de hoje, ele colocou que parece que o presidente não sabe muito sobre a Amazônia e desmatamento também. É fato que ele não é um técnico. Mas o que a gente sentiu aí, né, como cidadão brasileiro, é que parece que o governo está batendo muita cabeça com relação a esse tema. É, enfim, o caso é delicado. É muito delicado. Entenda, nós temos pesquisadores e nós temos um exemplo, vou dar um exemplo de um produto da Amazônia brasileira que foi muito bem utilizado e como a gente pode utilizar a mata de pé. Aliás, eu tive a felicidade na minha vida de conhecer o Chico Mendes pessoalmente. Você conheceu o Chico Mendes? Uma semana antes dele morrer, ele estava no Centro de Energia Nuclear na Agricultura, no Congresso de Meio Ambiente, 1988, dezembro. Foi uma semana exata antes dele ser assassinado. Eu era estudante, e estudante você já viu, né? Já tem... tanto é que eu falo para meus alunos, abaixa a prepotência para vocês aprenderem mais, né? Eu cheguei a sentar num cafezinho, pegar o projeto de florestas. E ele falava o seguinte, ele falou o seguinte para mim. Olha, a floresta em pé dá muito mais dinheiro pro Brasil e abre muito mais divisas internacionais do que ela deitada, do que você tirar ela, né? Então, ali ele fez um trabalho brilhante... Tá? Uma pessoa que não tinha escolaridade nenhuma, mas ele tinha o conhecimento tradicional. Então, tem várias questões. Primeiro, quem gosta, teve várias discussões depois que aconteceu esse movimento de queimada, né? Foi um movimento que foi provado agora que é um movimento para queimar mesmo e invadir. Olha, se a gente não tivesse os índios para manter aquilo ali, já tinha perdido há muito tempo. Sim. Nós temos que ter, captar de lá conhecimentos tradicionais. Vou dar um exemplo do açaí. Veio um jovem americano, na época da Rio 92, adorou o açaí, pega o açaí, leva lá para o Vale do Silício, na Califórnia, nos Estados Unidos, e lá resolve fazer um monte de produto. Hoje dá bilhões os produtos do açaí. E agora, veja bem,
Nós não podemos desenvolver esse tipo de coisa, nós. Aqui, nosso. Aqui, nosso. Sendo que o açaí é produto nosso, é né? É nosso, né? Então, nós temos cupulate. Vocês sabem o que é o cupulate? Não conheço. É o chocolate originário da castanha do cupuaçu. Do cupuaçu. E isso foi desenvolvido com um grupo de trabalho da Amazônia Brasileira, né? O grupo 7 de trabalho. Você experimentou, hein? É uma delícia. É uma delícia? Ah, é uma delícia. Nessa hora, hein? Aliás, eles desenvolveram um bombom que chama Feitiço da Floresta, que a polpa do cupuaçu dá um doce meio azedinho, combina muito com chocolate. O cupuaçu, que é gostoso, né? É gostoso. Agora, o cupulate, ele é mais claro, tem o mesmo sabor do cacau. Nossa. Tá? E ele foi. Nós conseguimos mantê-lo como brasileiro através da nossa ex-ministra Marina Silva, que brigou no Tribunal de Haia. Inclusive, ela brigou para castanha é castanha do Brasil, né? Não é de outro país. E o cupulate, o cupuaçu é nosso também. Então vamos desenvolver indústrias, empresas para poder pegar esses produtos da Amazônia Brasileira e transformá-los. Nós não temos um exemplo da Natura Ecos, sim, que vai lá, pega o extrativismo, utiliza produtos da mata e transforma em cosméticos. Eu gostaria de lembrar um grande botânico que eu tive a felicidade de trabalhar e de ser amiga pessoal, o professor Walter Radamés Accorsi. O maior botânico que a gente teve, né, ele trabalhava com plantas medicinais. Ele estudou muito as propriedades da casca do ipê roxo. E na Amazônia Brasileira, ele chegou a pedir, no ano que ele morreu, ele pediu para o presidente, na época, para que transformasse, fizesse o laboratório de plantas medicinais no meio da Amazônia. Porque para proteger das patentes internacionais e para a gente produzir remédio, remédio bom. Será que a cura do HIV não está lá? Se eu destruo, eu não vou saber como que aquele sistema é muito complexo. Então nós temos que ver, encarar desenvolvimento e utilizar a mata de uma maneira mais inteligente. Sustentável, né? E aí que tá? O que é sustentável? As pessoas usam essa palavra torto e direito, mas não sabem nem o que significa, né? O que é sustentável? Tem uma outra questão. Alguém já entrou no meio da mata, para os povos ribeirinhos, e perguntou: o que você quer? Ninguém pergunta o que eles querem. Simplesmente vem com um pacotão tecnológico, ó. Nós vamos invadir aqui, nós vamos colocar isso. Mas perguntou o que eles querem? Será que eles estão bem daquele jeito? A população que mora lá deveria ser consultada, mas não. Eles são jogados. Atropelados, né? O pessoal fala assim, mas eles precisam de hospital tal. Quem disse que eles precisam de hospital? E aí eu tenho o exemplo de um outro professor que foi contratado como gestor ambiental quando a Alcoa estava indo para o sul do Pará. Estava indo para o Pará. E ele foi fazer um levantamento florístico. E esse professor, professor Marcelo Santos, ele falou assim, Tê, eu peguei um fim de semana, um barco e fui conversar com as populações ribeirinhas. E perguntei, o que vocês tomam? Porque vocês não ficam doentes? Ele falou, a gente toma chá com esse tipo de erva. E foi apresentando para ele um monte de coisa. Que ele falou assim, nossa, é muito conhecimento local pra gente perder, né? Cê já viram? Os próprios índios, né? Então, vocês já viram uma notícia? O índio morreu porque foi picado de cobra? O índio morreu porque uma jiboia pegou? Nunca vocês vão escutar isso, porque eles entendem a dinâmica da mata, né? Eles conhecem, gente, né? Conhece. É conhecimento, e né? E aí, lembrando uma outra figura fantástica, que é o jornalista, aliás, tá meio sumido, o Washington de Novaes, que era o editor do Repórter Eco da TV Cultura. Quando ele vai fazer o trabalho no Xingu, ele viu que lá tem um monte de pequi. E ele pegou algumas sementes de pequi e levou para uma chácara que ele tem. E plantou. Plantou do jeito dele, né? Jogou a semente e tal. A árvore cresceu, mas nada de dar pequi. Nada da pequi. Ele voltou para fazer uma outra reportagem no Xingu e perguntou: ah, mas como que aqui dá muito pequi? E eu levei semente daqui. E o meu pequi não dá. Aí um índio mais idoso que entende de vegetação, ele virou assim: mas como que o senhor colocou a semente no chão? Ah, eu joguei a semente. Não, se você não colocar ela de pezinho, não vai dar pequi. Se você colocar ela de pé, ela vai dar pequi. Olha. Alguém ensinou numa universidade ele falar isso? O cara conhece. O cara ali conhece. É a vivência, né? A experiência, né? Se você colocar a semente de pé, em um ano já vai dar o fruto. Foi aí que ele fez. Ele falou assim, olha, o conhecimento tradicional nós estamos perdendo. Isso. É a maior riqueza. Nós temos que ter capacidade de desenvolver tecnologias para utilizar tudo que a mata pode nos dar. A Embrapa desenvolveu uma maneira das pessoas que possuem terras na Amazônia, que tem que ter a reserva legal muito grande, né?
E a reserva legal, ela é propícia para você manter o ecossistema. Você dividir em 25 pedaços e no primeiro ano você usa o primeiro pedaço. Retira duas, três madeiras, aumenta um pouco sua sobrevida. Você vai ter uma qualidade de vida melhor, vai ter um pouco mais de dinheiro e tal, para até fazer melhorias nos seus negócios. No segundo ano, no segundo pedaço. Ou seja, depois de 25 anos que você vai voltar no primeiro pedacinho que você tirou, dando tempo para recompor aquele pedaço. Ou seja, nós já temos tecnologia. Por que que a gente não usa? Infelizmente, eu tô assim... Todo mundo da área ambiental tá pasmo, tá assim, sem palavras, porque nós temos um ministro que não mostra conhecimento algum da área ambiental. Você acompanhou o debate dele na Globo News? Eu não aguentei. Desculpe a minha sinceridade. Eu não vou fingir, eu não finjo pros meus alunos. Não, eu não aguentei. Porque ele foi metralhado. Ele ficou até mal depois. Ele não tinha argumento, né? Então. É o que a professora tá falando, falta de conhecimento, né? Falta de conhecimento. Você não consegue argumentar porque você não conhece, você não entende daquilo que tá. Ninguém é obrigado a saber tudo. Tudo de tudo. Ninguém. Uhum. É, tanto é que quando alguém me pergunta alguma coisa, se eu não sei, eu falo, não sei, eu vou pesquisar. Quando vocês me convidaram para vir para cá, eu fui rever os dados da Amazônia Brasileira. Fui rever dados. Por exemplo, nós tínhamos no passado, mais de 30 anos, de 600 a 700 bilhões de árvores. Bilhões de árvores. Hoje nós estamos com 400 bilhões. Né? Uma redução... É uma redução enorme. Drástica. Né? É, destruir floresta, isso aí foi o Carlos Nobre, né, que colocou. Destruir árvores é quebrar a bomba que está... irrigando o Brasil. É uma bomba de irrigação que a gente tem lá. Então nós vamos destruir. Natural, né? Só a pecuária, ela já suprimiu 800 mil quilômetros, mais ou menos 20% da cobertura da Amazônia Legal. O que é Amazônia Legal? Aí as pessoas estão confundindo, eu estou vendo alguns reportes, até eu falei, não é possível. Será que eu errei? Será que eu não sei o que é Amazônia Legal? São os 9, não são 7, não são 8, como eu já escutei em TV. São os 9 estados do Brasil que possuem a Mata Equatorial da Amazônia. Então são os estados do Pará, da Amazonas, Maranhão, Goiás, Mato Grosso, Acre, Rondônia, Roraima e Amapá. Então veja bem, esses são os 9. E as regras para as reservas legais, elas mudam, né? De acordo com o estado. De acordo da quantidade de mata que você tem dentro do estado. Ah, ok. Se você tem acima de 60% de mata, você tem que preservar 80% e usar 20%. Portanto, você não vai mexer naqueles 80? Não, você pode ter o extrativismo, usar essas metodologias e tecnologias já desenvolvidas pela Embrapa, para você utilizar. Então não é totalmente não pode fazer nada. Intocável. É. Desde que você use com consciência. Aí entra a questão da agroecologia, que é uma coisa muito mais inteligente. Sim. De usar o método inteligente, os recursos naturais que a gente tem. A Maria Tereza citou o Chico Mendes, falando do Pará, é impossível não lembrar da Dorothy também, que foi assassinada com 5 tiros lá em 2005. Ela era responsável por um projeto muito bacana lá, um PDS, um projeto de desenvolvimento sustentável na época, né? Foi de uma covardia tremenda o que fizeram com ela, não, né? Não, covardia como mataram o Chico Mendes, covardia como mataram a Dorothy. É pra você ver os interesses. Que estão, e eu acho que o importante a gente ressaltar aqui, que interesse de poucos, né, professora? Muito poucos. Né? São poucos que estão se utilizando, que estão destruindo, que estão devastando e que vão deixar pra gente o que depois? Não, né? A pergunta que não quer calar, qual é o real interesse de utilizar essa mata toda? Eu vi uma declaração de que o atual presidente, ele quer que mineradoras americanas venham pra cá. E por que não as brasileiras? Por que então não fomentar isso aqui no nosso país, e né? E por que não sentar com uma grande equipe para estudar o que pode, aonde pode minerar, aonde não se deve minerar? Nós temos que saber, isso é gestão ambiental. Nós temos que saber como que eu posso usar uma área, como que eu devo usar, como eu não devo usar. Porque eu não devo. Acho que todo mundo tem experiência de mineração e a gente consegue ver o que fica depois, né? O resultado geralmente que fica depois. Então, assim, a gente tem que pensar a longo prazo também, né? Eu acredito que vários dos nossos bens de consumo, nós temos um modo de vida depredatório. Nós temos que repensar quais os nossos valores. Hoje, eu estou repensando os meus valores.
Sim. Né? É repensar na hora que eu vou consumir, aquela questão do consumo consciente. Né? Eu quero... o sistema capitalista agora, ele está entrando num limiar que a população vai ter que pensar o que, que eu quero. Eu preciso porque, disso, né? Porque, então, porque as pessoas estão trabalhando que nem louca, não tem tempo para sentar, tomar um café. Ela trabalha, estuda, faz especialização, tem 3, 4 empregos para ter um consumo absurdo. E aí ela não vive. E aí ela vai gastar o dinheiro no remédio, ela vai gastar dinheiro na terapia, ela vai ter outras buscas. Produzindo um lixo absurdo, que não tem o que fazer com o lixo. Ainda também. Tem isso, a gente, né? Não tem onde colocar. Porque o lixo, o que, que é? O nosso, são os nossos hábitos de consumo. Vamos fazer mais uma parada? Vamos. Quer um recado aí? Dá pra falar da SuperSeg? Claro, bora lá, gente. Porque a SuperSeg é uma empresa genuinamente poços-caldense que atua há 10 anos no mercado de segurança e automação e oferece monitoramento 24 horas. E você, gente, mais legal, ó. Você pode acompanhar tudo pelo celular, viu? A SuperSeg também tem cercas elétricas, câmeras, alarmes, informática de redes, automatização de portões, interfones, sensores e tudo mais o que você precisa para deixar segura a sua residência ou empresa. Dá para fazer o orçamento pelo telefone. Anota aí o número, é o 3712-3807 ou pelo WhatsApp no 99885-3619. Bom recado. A professora Maria Tereza, ela fala com tanto conhecimento, com tanta certeza, né, do que ela tá falando. É, e a gente tá aprendendo muito. Parece que ela hipnotiza aqui. A gente, né? E a gente tá aprendendo. Eu fico imaginando o privilégio dos alunos, né? Com poder certeza. Aprender com ela em sala de aula. Vamos fazer uma parada básica, a gente volta daqui a pouquinho tocando o barco no Transalio. Só que antes, Chicão, sabe de quem eu quero mandar um abraço aqui? Pro pessoal da Inova Planejado. Gente, tá demais o ambiente planejado. Showroom tá maravilhoso. Convite para você passar por lá e conhecer o que é tendência para sua casa. Móvel 100% sob medida com garantia de até 10 anos. E ainda tem aquele detalhe da internet, você acompanha hoje as fases de produção do seu móvel. Faça um orçamento sem compromisso no 984-364475 ou no fixo 3722-1600. Bora para Inova Planejados na João Pinheiro 225. Daqui a pouco tem mais Transanews. Transamérica, 11h43. Papo tá bom aqui na Transamérica. Pena que o tempo é curto, hein, Luciana? A sua rádio, onde você estiver. Pena mesmo, Paulo. Pena. Olha, esse assunto dá pra debater a semana toda, ainda vai faltar. Bem isso. É, mas que bom que a gente tá tendo a oportunidade de trazer a professora aqui. Claro. E desmistificar algumas informações, né? Bem isso. É, vamos falar da Ótica Contato, então, antes da gente voltar pro nosso papo, que tá vamos bom sim. Demais. Pessoal, Ótica Contato, segue lá com aquela promoção imperdível. Agora, na compra da armação, você ganha suas lentes monofocais, visão simples. É isso mesmo, pessoal. Compra a armação e ganha lente. Ó, pra mais informações, passa lá na loja, consulta o regulamento, já aproveita, já escolhe a sua armação, tá? A Ótica Contato fica na Avenida Francisco Salles, número 256, e o telefone é o 3721-5043. Ótica Contato, o mais alto grau de satisfação em atender bem pelo menor preço. Show de bola, hein? Ô pessoal, quero só falar também da Drogaria Americana, que tem 4 endereços aqui na cidade, na Francisco Salles, na Assis Figueiredo, na Avenida João Pinheiro e também lá na Zona Leste. Tá demais a Drogaria Americana, é uma promoção melhor do que a outra e é claro que eu super indico pra você. Lembrando, gente, que a Drogaria Americana entrega pra toda a cidade com taxa única de R$5. Amanhã tem a Quinta-feira Kids na Drogaria Eba, Americana. A gente adora. É um dia super bacana. É bom demais. O tema de hoje é meio ambiente. Professora Sim. Maria Tereza é a convidada aqui da Transamérica. Que assunto... Interessante. Interessantíssimo, né? E eu acho que, assim, trazendo dados consistentes de estudos, né, professora, pesquisa, pessoas que estão há muitos anos investigando e tentando conhecer, a gente parou ali no bloco anterior falando dessa questão de utilizar a mata, assim, não é para deixar aquilo lá intocável, mas de uma maneira consciente, né? Porque da maneira como tá sendo feito, o que vai sobrar pra gente daqui a alguns anos? É, se ela é uma fornecedora de água importante, e sem água você não tem vida, sem água você não tem nada, você não tem gado, você não tem nada. Então, nós precisamos mantê-la. Manter a mata é interesse internacional, mas é mais nacional. Nós temos, principalmente o estado de Minas Gerais e de São Paulo, tem que prestar atenção nisso. Goiás tem que prestar atenção nisso. É para nós mesmos, né? Então, nós temos um desafio. Como utilizar, utilizar as pesquisas que existem aí. Para quem tem, quer
conhecer melhor, saber como que é o sistema dessa grande mata, no YouTube você tem, coloca lá, rios voadores. Vocês vão achar uma animação, uma explicação do Antônio Nobre, como que ocorre esses rios voadores. Tem até uma animação de como que a árvore, ela capta essa água, ela joga na natureza, porque que ela é tão importante, né? Então, rios voadores é que eu tô indicando, eu tive que resgatar esse vídeo que já tem um tempo, para passar em sala de aula e entrar em debate com os nossos alunos, né? Nós temos pessoas que defendem, não é defender por defender, não querer desenvolvimento, não é nada disso. É você saber o que você pode e o que você não pode. É. O que deve e o que não deve ser feito ali. Então vamos desenvolver tecnologias interessantes. Por que não um laboratório de plantas medicinais? Eu voltando no professor que foi lá fazer o levantamento florístico numa parte da Amazônia, ele mandou fotos, eu tenho fotos, que eu fiquei de resgatar essas fotos, que são antigas, de insetos, né, de vertebrados e invertebrados, que não tem nome, não tem taxonomia. E que a gente não sabe qual o papel deles naquele ecossistema, naquele ambiente. Então, hoje nós estamos vendo, o sarampo voltou, a febre amarela voltou. Falei, pera um pouquinho, pensem. Esse descontrole, manter diversidade biológica é manter vida, né? Eu tenho outro dado que é importante, né? Que é a quantidade de floresta, né? E aí está no objetivo do desenvolvimento sustentável, que é o desenvolvimento, esses 17 objetivos que foram levantados pela ONU. O número 15 fala o seguinte: as florestas são o lar de mais de 80% de todas as espécies de animais, plantas e insetos. Então, qual a consequência de você mexer num ambiente que você não estudou e não sabe as consequências negativas que pode trazer para nós, seres humanos? Então, temos grandes pesquisadores? Temos. Vamos utilizar toda essa pesquisa? Por que nós não fazemos uma grande união deles para trabalhar para o nosso benefício, trazendo dividendos para nós, divisas internacionais para nós? Aquela discussão que a gente estava aqui no bate-papo... Falando da política internacional? É. Do Macron? A gente tem que perceber que ninguém está fazendo favor para ninguém, em primeiro lugar. Em segundo lugar, que é bem importante, quando a gente fala de um problema ambiental no Brasil, a nossa dimensão continental de país fica muito distante. Já na Europa, não. É tudo pertinho. Então, se acontece uma enchente em Portugal, está pertinho da Espanha, já todo mundo se apavora. Eles realmente, em todas as simulações de cenários futuros de aquecimento global, é o local que mais vai sofrer. As próprias queimadas lá, né, também. Eles sabem o que vai acontecer. Meio ambiente não tem fronteira. E lá as fronteiras são muito pertinho. No acordo comercial feito Brasil-Europa, a primeira cláusula lembrada por algumas pessoas que estudam a área, né, é preservar a Amazônia. Mandar dinheiro para cá é simplesmente fazer com que o Brasil cumpra com esse acordo comercial. Você não quebra um acordo comercial dessa forma. Então está quebrando a primeira cláusula, mas quem foi que aprovou? Quem assinou esse acordo? As partes que assinaram, eles estão só querendo ajudar para que o Brasil não quebre esse acordo, porque é importante para eles manter o acordo. Mas é muito mais importante para o brasileiro manter essa mata. E tudo que já foi invadido, vamos organizar esse pessoal. Mas a gente está trabalhando com bandidos. Um fiscal do Ibama que vai para lá fiscalizar, ele tem que estar junto com a Polícia Federal. Porque senão, no dia seguinte, tem que sair de lá. Porque eles estão correndo risco de vida. Semana passada aconteceu isso, né? Então, o Brasil recebidos a bala. É o país que mais assassina ambientalista do mundo. Vamos pedir um minutinho aqui para a professora para falar agora da Troiane Rolamentos, pessoal. Olha que legal, eles estão lançando uma mega promoção de amortecedor dianteiro COFAP do Gol G1 até o Gol G4 por apenas R$ 89,00 cada, viu? E ó, com 2 anos de garantia. Além disso, a Troiane trabalha com peças originais para o seu carro, picape e caminhão e a única autopeças da região que parcela suas compras em até 10 vezes no cartão. Troiane Rolamentos há 45 anos fornecendo o melhor para o seu veículo. Anota aí o endereço: Rua Marechal Deodoro, número 930, em frente ao pontinho ali de Poços de Caldas, não tem erro, pessoal, é super facinho de chegar. E o telefone é o 3722-1509 ou
3722-3309. Lembrando aqui das participações também na nossa live bombando, hein? O professor Vinícius Generoso Monteiro, que é professora da PUC também, que é uma grande pessoa, né? Sou muito fã do trabalho dele. Tá parabenizando. Achou o programa de hoje. Parabéns, Paulo, Luciana e professora Tereza também. Ele foi meu aluno, olha como eu tô ficando velhinha na PUC. Adoro, é essa uma delícia boa. Ver essas crias, né? Fazem sucesso. Tá sempre aqui com a gente. Tem uma postura, assim, ímpar, impressionante. Sou fã também. Bom, não dá tempo de mais nada. Daqui a pouco tem o Plantão da Tarde na TV Plan. Eu sigo com vocês lá no canal 47 e 51.1 HD. Ela tem que voltar logo aqui, sim, Luciana. Sim, pra gente continuar essa conversa aqui, esse diálogo que é tão importante pra gente, né? E assim, pra todo mundo, né? Acho que é interesse de todo mundo, né? Sim. Olha, eu que agradeço essa grande oportunidade de ter tirado algumas dúvidas. Mas eu queria deixar bem claro pra todo mundo que o maior interesse de manter a floresta em pé é nosso. Não é de outros países, é nosso. Né? Ninguém vai tirar nossa soberania. Sim. Pelo contrário, nós temos que respeitar nós mesmos. São umas coisas que nós temos, nós deveríamos valorizar. Então vamos implementar uma sustentabilidade real, não fictícia, não só de fala, mas real. E vamos respeitar o povo que lá está, as populações ribeirinhas, as populações tradicionais, os extrativistas que lá estão na mata. É esse respeito que a gente precisa. Não é, ninguém aqui está discutindo outra coisa. É o respeito que nós temos que ter por aquilo que foi nos dado e vai ser cobrado, com certeza. Eu queria agradecer imensamente essa oportunidade e eu estou à disposição para qualquer outra evento aí, outra discussão. Tem que voltar aqui pra gente falar um pouco mais dessa questão internacional também, falar do local também, que nós temos aqui também, né, mineradoras. Sim. Nós preocupamos também com a nossa cidade, com a nossa região também. Da próxima vez vamos focar nesse assunto. Sim. Eu queria só fazer um convite. Claro. Por favor. Esse mês vai ter o Congresso do Meio Ambiente aqui em Poços de Caldas, junto com a GSC, a Gisele, mais os professores da Universidade Federal de Moçambique. E nós pedindo para a comissão organizadora, consegui montar no dia 25 de setembro, às 19 horas, na URCA. Vai ter um debate sobre a Amazônia Brasileira e vai estar aberta ao público. Eu acho que é interessante, porque está aberta para o pós-codense, está aberta com todo mundo que estiver aqui. Quem quiser vamos participar. Vamos até a URCA, que vai estar os especialistas ali, vamos debater a Amazônia Brasileira nesse Congresso de Meio Ambiente, que é muito importante, e parabenizo o Poços de Caldas por manter esse congresso, que é um dos únicos desse país que ainda está de pé. Show! Olha só, Artipel com 47 anos de vida, tem muita história para contar, né? Gente, pra hoje tem caneta Bic, aquela caixa com 50 unidades de R$60 por R$50. Tem a kit Fire Pen com 12 cores da Faber-Castell de R$51,90 por R$45,90. Maleta arquivo Dello com 6 pastas mais caixa de pasta suspensa com 50 unidades de R$139,90 por R$119,90. Na Rio de Janeiro e na Assis 674, o Plantão da Tarde chega na sequência. Saindo aqui da nossa live do Facebook da Transamérica, migrando para o Facebook da TV Plan, facebook.com/TV Plan Web. Uma ótima tarde pra você, Luciana, até amanhã. Obrigada, Paulo, obrigada, Chico, obrigada pela audiência, pela companhia de todos, até amanhã, pessoal. Até amanhã, até a próxima, Maria Tereza. Chicão, até amanhã. E pra vocês, até daqui a pouco. Transanews, apoio cultural, bom pastor, tranquilidade e segurança para você e sua família.